Olá, gente que acompanha o canal As Sabores da Roça com Andréio. Gente, hoje eu estou aqui no sítio, aqui no meio das bananeiras, ó. E nesse lugar lindo aqui, na minha casa, né, que eu tenho no sítio. Hoje eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina aí pra vocês. Eu vou passar o dia aqui hoje, né. E vou mostrar um pouquinho aí da minha rotina, tá certo? Aqui em casa, né, nós estamos todos gripados, uma gripe persistente, né? Já tá com um mês, né, que as crianças estão gripadas. Eu também tô, o Tarcísio agora pegou gripe também. E sem falar nos sintomas, né, da chikungunya que ele tá. E às vezes ele acorda assim um pouco, né, sentindo dores, tá um pouco desanimado hoje. Eu tenho aqui um remédio caseiro, né, o Mastruz. E disseram que é muito bom, né, o Mastruz, que ele é anti-inflamatório, né? Então eu vou fazer aqui um mastruz com leite para ele, fazer aqui o suco, né? Uma vitamina para ele, para ver se ele se anima, né? E eu vou colher aqui para vocês uma folha, vou mostrar como é que faz. Olha aqui, pessoal, eu tenho esse pé aqui, ó. Ele nasceu mesmo aqui, não foi a gente que plantou, não. Então eu conservei ele aqui, né? Porque diz que mastruz é muito bom. Então o vento aqui tá muito forte, pessoal. Eu vou colher aqui umas folhas. Vou fazer só para ele mesmo o copo. Colher umas folhas aqui maiores. Já mostro pra vocês. Pronto, gente, ó, já peguei aqui essa folha, né? Não tem uma quantidade certa, eu peguei aqui umas folhas, né? Vou lavar bem. A gente lava aqui. Pronto, gente, agora eu vou colocar elas aqui no liquidificador. Aí eu vou pegar agora um copo de leite, gente, ó, eu vou colocar aqui dentro do liquidificador. E agora é só bater. Passar aqui no... Pronto, gente, já bati, agora eu vou só coar, ó. Passar aqui na peneira. Faz assim. Eu não coloquei açúcar, tá bom? É só mesmo o leite e as folhas de... Aqui, ó. Colocar no copo. E vamos levar para o moço tomar, né? Aqui, pessoal, eu trouxe para ele experimentar. Quer tá cheirando? É. Tá cheio de abacate. Ah, tá. Eu tô sentindo pouco cheiro, né? Você tá bem verde, vai tomar o verde no fundo verde. Tudo verde, bananeira. É que não tá tão ruim, não. Tá precisando, né? Tá meio desanimado hoje, tá gripado. Faltou um pouquinho de açúcar. Eu não coloquei açúcar, não. Tomar, assim, o leite já é doce, né? Dá pra tomar. Então eu me sentindo ainda hoje meio... Além da gripe, também as dores da chikungunya hoje veio mais forte. Eu não tinha tomado comprimido ontem, aí hoje eu piorei. Mas dá pra tomar, apesar que tem um pouco de amargozinho, né? Por causa da folha do mastruz, mas dá pra tomar. Mas é assim mesmo, amor. Na verdade é um remédio, né? É pra ficar bom, tem que tomar mesmo. É. Ó, mostrar aqui pra vocês, gente, o pezinho de acerola. Pessoal, mostrando aqui pra vocês, ó, uma alporquia que ele fez lá no pé de acerola da mãe dele. Sai, Bob! Pera, filho! Olha, quem quer brincar, aparecer no vídeo. Sai, criatura! E aí, gente, ó, ele fez essa alporquia lá na casa da mãe dele, as acerolas. Já tem acerola aqui até madura, ó. Ela é pequenininha, mas já tá cheia de acerola. Tá bonitinho. Já foi bem sucedido, apesar que demorou, levou quase 4 meses, foi, amor? Foi. Quase 4 meses para esse galho de acerola enraizado. Eu já tinha até desanimado já. Eu pensei que não ia dar certo. Derrubar. Aí, Bob, suas unhas tá muito afiadas. Eu pensei até que não ia dar certo, mas depois apareceu as raízes, né? Aí
eu mudei para um vaso e depois de um mês ele ficou lá na manhã ainda no vaso. Aí eu trouxe. Eles querem provar também. Quer tomar a vitamina também, né, Bob? Pois é, pessoal. Aí graças a Deus foi mais um alporquinho bem sucedido aí. Aí tá bonitinho, né? É. Pessoal, aproveitando que eu tô aqui no quintal, né? Eu vou tirar aqui umas folhas de malva, né? Aqui a gente conhece como malva cheirosa. Algumas pessoas conhecem também como hortelã, né? Aqui a gente conhece como malva cheirosa. Eu vou fazer um lambedor, né? Um mel caseiro, que eu vou levar para as crianças para me tomar também, o Tarcísio, né? Para combater aí essa gripe. A gente já tomou vários remédios, né? De farmácia. E eu vou fazer esse xarope aqui natural, né? Aqui a gente chama de lambedor, gente. O lambedor. E para ver aí se combate, né? Então, se você tem em casa, quiser aí fazer, vai ser, ó, com certeza, é um xarope muito bom, viu, gente? Acompanha aí o vídeo, já vai deixando aí o like, se inscrevendo no canal. Tirar aqui umas folhas. Olha aqui uns galhos de malva. Malva cheirosa, né? Malva cheirosa. É bem cheirosa, algumas pessoas chamam de Hortelã, hortelã, né? Eu não vou fazer muito, mas vou fazer o suficiente que dê pra gente tomar uns dias, né? Eu acredito que esse tanto aqui já tá bom, né, amor? Que vai colocar outras coisas? Não, é pouco. Pouco? É porque isso aí tem que ser bastante pra ela, quando ela engrossar, né? Ela vai, a mãe chama de apurar. Ai. Quando ela engrossar, ela vai... Sai, Bobzinho. Ela tem que ferver até virar o mel mesmo. Então é ela que vai dar a consistência do mel para ele ficar grosso. Eu vou agora tirar, gente, uns galinhos de hortelã. Ele tá meio assim, ó, porque a gente mudou ele, né, de lugar. Aí ele tá pegando agora novamente. Eu fiz umas mudas dele. E aí eu transferi ele para esse espaço aqui, que é para ele ter mais espaço para crescer. Vou pegar aqui uns galhos de hortelã. Também é muito bom, né, para combater a gripe, porque ele também é anti-inflamatório. Tanto essa malva aqui, como esse hortelã pequeno aqui, né, da folha pequena. Espera um pouco. Pronto, gente, aqui eu vou lavar, ó. Vou lavar a malva e o hortelã. Vou tirar umas folhinhas que tem assim meio queimada, né? E vou lavar aqui pra vocês. Ver como é que faz. Aí aqui também, ó, eu vou acrescentar 2 limões e 2 dentinhos de alho. Aí vou mostrar aqui pra vocês como é que faz. Aí, pessoal, aqui é o seguinte, eu vou colocar uma primeira camada, né? Eu tô usando essa panelinha aqui, que é a que eu tenho aqui, né? Eu não tenho uma panela grande, mas se você tiver uma panela grande, espaçosa, é melhor. E eu até tenho uma panela grande, mas é grande demais pra quantidade que eu vou fazer. E aí eu vou colocar essa primeira camada, vou colocar os limões, vou colocar os limões. Eu coloquei 2 porque ele é pequenininho, ó. Ele é pequenininho, não é sujo não, tá, gente? É do limão mesmo. E 2 dentinhos de alho. E vou colocar o açúcar. O açúcar, eu vou colocar 5 colheres de açúcar, tá, gente? Ah, algumas pessoas vão falar assim, é muito açúcar, mas tem que ter bastante açúcar, que é pra ele poder virar o xarope.
4 e 5. Ó, 5 colheres de açúcar. E vou colocar agora outra camada de folha por cima. Aqui a panela parece até pequena, né, gente? Mas essas folhas vai murchar tudo. Aí vai dar certo, ó. Eu coloquei com talo mesmo. Eu ia fazer só com as folhas, né? Mas Tarcísio falou que é bom colocar os talos que a minha sogra faz com os talos lá na casa dela, né? Que ela faz também, ela gosta sempre de fazer, ela faz com mais ingredientes, mais casca, né? De vários tipos de árvores que ela tem. E esse daqui eu tô fazendo com o que eu tenho aqui no sítio, né? Que também é muito bom. Pronto, gente, eu coloquei aqui no fogo. A gente não coloca água, tá certo? Agora só tampar, porque deixar no fogo baixo por enquanto, porque as folhas vai começar a soltar o líquido, né, o sumo delas, e o açúcar também vai começar a virar uma calda, então não precisa colocar água, é só tampar e deixar. Olha aqui, pessoal, em poucos minutos o tanto que já baixou. Agora já soltou bastante líquido também, ó. Agora tem que deixar aqui ferver mais um pouco para poder apurar. Pessoal, enquanto o nosso lambedão não fica bom, eu vou colher aqui os maxixe. Que eu vou fazer aqui o almoço, preparar o almoço. Eu vim aqui colher os maxixe, ó. Para colocar no feijão. Na verdade no baião, né? Que eu fazia um baião. Aí eu vou colocar no baião esses maxixe. Colhi daqui mesmo no meu quintal. Eles são uns pezinhos novos e ainda vai colocar muito. Ó, ainda tem muito aqui. Sai, pera, Bob, vocês vão machucar os coisas. Ó, o tanto de... Vou colher aqui, gente, ó. Maxixe não vou colocar muito não, que é só pra agora. Vou colher só mais um. E é só pra mim e o Tarcísio também. Pronto, esse aqui é suficiente. Agora eu vou ali pegar umas pimentinhas de cheiro. Esse aqui é um pé de limão também, que ele fez uma alporquia. Tem outro ali, gente, que ele fez, ó. Esse aqui também foi ele que fez. Tá pegando agora, ó, tem até, ó, o limãozinho. Tem um limãozinho aqui, outro aqui pequenininho. Também foi um pezinho de alporquia que ele fez. Vou agora pegar umas pimentinhas de cheiro. Vou pegar aqui, ó, pimentinha de cheiro. 2 é suficiente para colocar no baião. Está bem bonitinho, gente, ó. Vou levar também aqui coentro. O meu coentro aqui eu deixei só esse daqui, na verdade ele já tá até virando folha. Eu já plantei mais, que já nasceu. Vou levar aqui só uns galhos para mim colocar no baião. Eu não sei se vocês se lembram, gente, que eu plantei cebola. Eu plantei cebola e eu vou mostrar pra vocês como é que tá o resultado da cebola. Deixa eu arrancar esse matinho aqui que nasceu. Aqui, gente, ó, como é que tá o resultado da cebola. Acho que essa daqui já tá bom até de colher, ó, porque ela não cresceu. Ó, como é que tá o resultado? Ela já tá, ó, bem grandinha essa, ó. Teve umas que não deu muito certo, mas essa daqui, ó, já tá... Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Ó, já tá boa de colheita. Eu falo nessa boa de colheita porque ela tá murchando aqui, ó. Tá vendo? E essas daqui, as palhas tá bonita. Também é cebola. Mas ela não deu cebola aqui no fundo, ó. Tá vendo, gente, ó? Não cresceu cebola aqui. Então essa daqui foi bem sucedida e essa daqui não. Mas eu deixei porque essas palhas aqui também ficam boas, né? Eu vou até levar umas 2 palhinhas dessa daqui
para colocar no baião. Vou tirar 3 palhinhas. Pronto, gente, ó. Esse aqui é o ponto. Quando começa a subir essa espuma aqui, ó. Tá vendo, ó? Fervendo assim. É porque já tá bom. Esse aqui é o ponto do xarope, tá certo? Do lambedor. Vou apagar aqui agora o fogo. E vou deixar esfriar pra gente poder colocar no recipiente, ó. Tá vendo? Deixar esfriar. Pronto, pessoal, eu vou mostrar aqui o resultado, ó. Vou colocar nesse recipiente aqui. Olha como o lambedor ficou bonito. Deixar escorrer bem aqui. Se quiser espremer, ó, essa parte aqui pra sair mais, é porque eu tô gravando, vou espremer aqui pra sair mais, porque fica um pouco aqui do mel escondido, né, ó. Vou espremer aqui. E, pessoal, ó, esse aqui foi o resultado. E ficou um sabor muito bom. E também é um santo remédio, viu? Pra tosse, pra gripe, fazer aí pras crianças, né? E pros adultos também. Aqui o resultado do nosso mel caseiro. Não dá muita quantidade não, viu, gente? Mas com certeza é o suficiente para curar aí uma gripe. E eu quero agradecer a todos, né, que acompanharam esse vídeo. Deixar aí o like, o joinha, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Até mais!